Diminui, diminui, diminui. Caminhando. Respira. Meia volta. Isso. Meta passada. Aumenta, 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 aumenta. Vamos, Cris. Isso. Corrige. Isso. Aumenta, aumenta, aumenta. Diminui. Meia volta. Isso. Aumenta. Bora, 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 bora. Nossa, vai aqui lá atrás, ó. Lá, ó. Dá volta aí. Bora, bora, isso. Continua, continua. Aumenta, aumenta o trote, aumenta, aumenta. Dá um meia. Meia volta no ritmo. Bora, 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 bora.